Olha quem apareceu. O canal de pedal mais ativo do YouTube. Mentiroso! Videozinho maroto da Serrinha do Lixão em Maricá pra ver se espanta a preguiça. Vai. Deixa eu levantar. A bicicleta pelo menos respeitou. A bicicleta eles respeitaram. É, eu não vou não, vai que esse maluco aí dá um grau na minha cara. Vai que ele me bota pra subir o morro pedalando. É campo minado. Thank you.
Chegamos. A gente tem que voltar por causa da hora. Deram uma limpada aí. Aqui já era um monte de pedra descendo. Aí se a gente for descer. Aí se dá continuidade, aí vai. Aí, desce aqui, faz a curva. Aí tem que subir a Serra do Lagarto. É, aí é chão. É. Porque a gente tem que pegar o asfalto lá em cima. Aí a gente vai chegar às 9. Vamos lá. Essa aí é. Yeah.